Roa-se. Tudo bom com vocês? Eu gostei dessa música aqui, ela fica bom. Mas é muito bom estar aqui no canal. Quero falar que até... Aí, ó, viu? Gente, só vai descontrair um pouco. Só que tem uma coisa na minha vida que hoje eu vou contar um pouco final. Tá ali minha família, o pessoal aí que eu conheço. Quem não conhece, vai pensar menos. Tem um pessoal que faz uma injustiça falando que eu tenho cara de anão. Você já pensou nisso, né, de mulher? Eu sabia! Eu tipo assim, esse guri deve ter gigantismo. Pra quem sabe, eu dou uma aula de gigantismo quando a pessoa pede demais, entendeu? Tipo assim, não eu, né, no caso.